He's blocking the reboot signal. But we must complete the circuit. I have the power now. Technology has made me infinite. The Golden Ninja is mine! Zane, you're gold! Exactly. Even in darkness, we have the choice to reflect the light. I am invincible! Fala aí, galera. Beleza? Six aqui, novamente com vocês em LEGO Ninja Go. Chegamos então ao episódio final, galera. E caraca, esses mano, isso aqui é muito Cavaleiro do Zodíaco, velho. Você é tipo ficando com a armadura dourada. Todos os Cavaleiros de Bronze ficando com a armadura dourada, né? Na saga de Poseidon. Só falta ele vestir a armadura do Cavaleiro Dourado lá, tá ligado? Mas ele não morreu ainda, eu acho, né? Lorde Supremo, então, sugou os poderes do... Ai, caramba! Ah, nem, cara, perdi o desafio ali. Ele tá... Eita, calma aí. Ele tá usando o poder do ninja dourado, então ele ficou grandão assim. Ah, droga, quero chegar aqui. Ó, oh, tô surfando no tentáculo louco, tá todo bugadão. Ah, as ideias, pera aí. Apertando... Mano, isso aqui tá muito bugado, tá? Ai, caralho. Ó! Oh! Tava afastado o bicho, tá? Já perdi dois desafios, cara. Fala sério. Tá aí, tem que esperar ele vir aqui de novo. Calma aí, eu posso ficar atacando o shuriken daqui? Acho que não adianta nada. Tem umas sombrinhas loucas aqui. Acerta eles. Oh! Perigo! Esperar outra oportunidade então de cair no tentacão aí do... Eita. Sai pra lá, sai pra lá. Ah, deixa eu destruir esses manos. Mas acho que é isso que vão me destruir. Desgraça. Nossa, cara. Já já perdi três desafios. Daí. Você é louco. Comecei da hora esse vídeo. Como que eu vou ter a oportunidade de vir aqui nele, hein? Tá, vou acabar com essa sombrinha por enquanto. Quando o tentáculo dele caiu, sei lá, tá com... Ai, caiu de novo, só que tá longe de mim. Toma! Ô, oh, mano! Aqui, agora vai cair. Vamos ver. Ó, oh, mas ele bate muito rápido. Ah, agora apareceu aqui, ó. Vamos lá, segura! Ele demora, cara, um pouco de tentáculo pra eu chegar. Pô, desgraça, pera aí. Ele vai bater longe, né? Tá, ok, vamos lá, vamos continuar então. Tá, vou continuar segurando. Até quando, eu não sei. Ele tá se batendo, sei lá. Ele tá parecendo o Satangoso, tá ligado? Inimigo do Jaspion, velho. Igualzinho, tá? Igualzinho. Estamos com várias referências aí, né, cara? De animes e seriados japoneses. Afinal, é de ninja, né? O criador deve ter assistido tudo essas coisas aí. Inclusive o ninja, o incrível ninja Jiraiya também, né? Aê! Satan Ghost completo, velho. Isso é louco. Ó, oh, tá todo dourado. Ah, tô falando aqui. A saga do Poseidon lá tá aí. Se bem que do Poseidon eles vestem a armadura de ouro. E qual que era a saga que eles ficavam só com a armadura dourada? Era Poseidon, né? Só que não na parte final, quando eles, cada um veste a armadura de ouro do seu mestre, sei lá, mais ou menos isso. Ui. Bom, um chegou lá em cima, né? Acho que tem que levar todos. Mas tem a parte que eles viram o Cavaleiro Dourado também. Esse Paranauê aqui. Ah, tá. Sai. Ai, caramba, cacete de agulha. A gente tá conseguindo usar as ferramentas dele, né? Sai daí. Mano, não tô conseguindo bater no bicho. É, sei lá. Aqui não dá pra bater? Dá sim. O que que tá batendo? Tá, acho que agora dá pra eu ir. Vai, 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 vai. Poxa! O outro podia me ajudar, né? Me defender. Aê, prendemos.
Vamos prender mais. Eu puxo, ele prende, então, entendi. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, droga, tá vindo os clones da sombra. Beleza, mais um preso. Vamos lá, então. Opa, tô passando. Achei, vamos lá. Não, não, não deixa ele me bater. Ô, mano. Cara, você tá do meu lado. Por que que você não bate nele? Que absurdo. Ai, vai cair aqui. Acertou ele. Vamos lá. Rápido. Aí. Droga, não vai adiantar, ele vai me bater. Droga. Ô, mano. Toma, toma. Como é que tá usando as ferramentas ali? Aqui não tinha que ficar bem mais forte. Vamos lá, garoto. Ah, não, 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 não. Aí. O Satangosto tá preso agora. Come on, Kai. You can do it. Just believe. Beleza, vamos lá. Falta o vermelho agora. Eita, caralho. Deixa eu ver, o que será que eu tenho que fazer? Passando por tudo aqui mesmo. Ah, tá. Vou parar na olha aqui. Toma, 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 toma. Ai, velho. Nossa, não quer parar mais de bater. Ih, não tinha que se tornar dourado? Aê. Quase completando o circo. Ou completou? System reboot initiated. No! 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 Aê, brother. Brother. They rebooted the system. Switch your power offline. I look forward to our second date. You did it! You all did it. I knew you'd be back. So the system is completely clear? There is no evidence of the digital overlord. He is erased. But what about Lloyd? In the face of darkness, we must all look within ourselves for answers. The Golden Ninja found the light inside himself. Just as the light shall always rise up out of the dark, the Golden Ninja shall return, and Ninjago will find peace once more. This is the balance of things. We cannot know strength without feeling weakness. We cannot be masters without being students. We are ninja. We fight for good in the face of evil. But we cannot find the light unless we confront the darkness. I am
free! Free! Opa, então esse foi o final mesmo, galera, da nossa série de LEGO Ninjago. Bom, parece que vai ter continuação, né, galera? Queria agradecer desde já, então, a todo mundo que acompanhou a série. E agora eu não sei o que eu vou postar nesse horário, eu só vou deixar aí livre, né, que vai vir os grandes lançamentos agora para setembro, né, como Naruto e Destiny também. Mas depois eu decido isso. A princípio é só isso mesmo, galera. Vou ficando por aqui então, queria agradecer imensamente vocês por todo o apoio e carinho e até a próxima. Falou!